Atacadão Pinto, preço baixo todo dia. Atacadão. Chavinho, Chavinho, mais uma TV Pinto especial. Semana da criança, não é pro pai? Isso. Muito presentinho. Muito. E o precinho? Vai baixo. Chavinho, Chavinho, água mineral e esqui sem gás tá como? Por apenas 48 centavos. Isso. Chocolate Snickers, 45 gramas, por apenas R$1,99. Isso, precinho lá embaixo. Alque gel PU 70%, 500ml, por apenas R$3,99. Energético Eneraf 12 litros, por apenas R$5,99. Isso. Filé de peito friato, 1 quilo, por apenas R$9,98. Fraldinha suíno, temperada, sem osso. Tá por quanto a barriga? R$16,99. Pedra gentiliza, 15ml, de sofridas, 89 centavos. Leite Betânia desnatado, 1 litro, por apenas R$3,99. E leite Betânia zero lactose, 1 litro, por apenas R$3,99. Isso. Linguiça calabresa Imperatriz de Afumado de quilo por apenas R$13,99. Chiquinha, Chiquinha, cadê Chavinho, Chiquinha? Rapaz, Chiquinha nunca fala. Oxi. Macarrão instantâneo, nosso favor, sabor picante por apenas R$0,69. Chavinho, Chavinho, Chiquinha, ó. Massa para lasanha, Fortaleza, 500 gramas, adivinha quanto? Tá aí. R$3,97. Bora garantir a nossa lasanha. Bora, isso. Mortadela frisa, suína ou de frango, por apenas... O quilo, R$5,99. Isso. Chavinha, Chavinha, Chiquinha, mucilou sabores, 230 gramas, dá quanto aqui, meu filho? R$3,49. Vamos nessa, bota a primeira, meu filho. Chavinho, Chavinho, refrigerante Pepsi de 1 litro, R$2,69. E você? Refrigerante Guaraná Antártica de 1 litro, por apenas R$2,69 também. Isso. Chavinho, Chiquinha, salsicha Avivá, tá quanto o quilo? Por apenas R$6,15. E o preço? Tá lá embaixo. Chiquinha, Chiquinha, whisky passaporte, tá naquele preço aqui, Chiquinha, R$36,49. Bora tomar uma outra na vila? Ah, não fala não, Chiquinha? Ó, você vai falar com o whisky, viu? Chavinho, Chavinho, bora, Chavinho, bora levar essa moto que as caras lá pra vila? Vamos! Bora, pega bora. Aí. Deixa eu pegar uma vila também. Tá quanto o preço? Bote que sai, 980ml, por apenas R$34,99. Bora, fui! Chavinho! Oi! Quer levar seu presente pra sua sobrinha? Vou levar agora. Pega o seu aí que eu vou pegar o meu. Pra minha sobrinha aqui, ó. Quer pra meu sobrinho. Chiquinha, pega, Chiquinha. Se precisar, sabe o quê? Atacadão Pinto, a qualidade... É lá em cima. E o preço... É lá embaixo. Dividimos até 3 vezes. Sem juros. E o que mais? Aceitamos todos os cartões. E o buzu? É totalmente grátis. Atacadão Pinto, preço baixo todo dia. Atacadão.